2 de abril. E a gente juntou uma série de atividades com música, arte, stencil, grafite, comidas e muita gente diferente para falar sobre as mudanças climáticas. Então, é um tema super sério, super importante, mas a gente quis trazer ele de um jeito diferente e divertido para que as pessoas interajam mais e, enfim, se divirtam falando de coisa séria. E a importância disso tudo é que a questão das mudanças climáticas, ela faz parte da nossa vida. E a gente precisa começar a ser parte da solução. Esse tipo de mobilização mostra que as pessoas são a solução. E se cada um fizer um pouquinho, a gente resolve esse problema do mundo inteiro. É um jeito de trabalhar a crise de um modo diferente, aproximar as pessoas e apontar também soluções, apontar mudanças, porque eu acho que a gente tem que realmente defender esse meio ambiente que está sendo devastado. E é isso que eu faço com o meu ativismo e junto com um monte de gente ainda é muito mais legal. Vai desabar água, algo não vai.